Jesus, dá um amém bem alto. Glória a Deus. Louvado seja Deus. Eu salvo a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Quero agradecer a minha mãe por ela ter me enviado essa oportunidade para mim. Hoje, eu tenho prazer com a nossa aqui, com a igreja, com o Espírito Santo de Deus. Diante do nosso Deus. E as
nossas crianças só vão aprender quando ver eu e você fazer isso. Elas só vão aprender quando elas nos ver. Na hora do almoço, nós sentar, abrir a palavra, ou se não, fazer a oração. Elas nunca mais vão esquecer de toda vez que elas sentarem na mesa, elas não vão esquecer de orar. Por quê? Porque ela aprendeu com o papai e com a mamãe. E elas vão aprender as duas maneiras, com o papai e com a mamãe. Eu tenho uma professora aqui, e tudo que ela falava, a minha mãe fazia assim e assim. Lá em casa, eu falo assim, a minha mãe era assim e assim. Eu espero que as crianças, as nossas crianças, falem também. Meu papai é assim e assim. Por quê? Nós somos o espelho dos nossos filhos. Eu não queria que eu doutrinar a igreja, não. Porque quem doutrina a igreja é o pastor Alexandre. Eu sei muito bem disso. Mas eu vou falar aquilo que o Espírito Santo colocou no meu coração. Sabe? Se nós queremos milagre, nós temos que colocar isso no coração das nossas crianças. Nós precisamos de crer. Porque se nós não crer, nossas crianças não vão crer. Elas nunca vão saber o que é milagre. Elas nunca vão ter o gosto de adorar o Senhor, de ler a palavra, se elas não verem nós com a Bíblia na mão, fazendo oração e pedindo ao Senhor. Às vezes, se você falar assim, eu queria tanto receber esse livro. Não, eu vou receber porque o meu Salvador vive. E o meu Deus, ele é fiel. Ele é tremendo. Aquilo ali vai incutindo na cabeça das crianças. Igual a palavra que o Senhor fala lá em Deuteronômio, que nós devemos incutir a palavra do Senhor na cabecinha dos nossos filhos. É deitando, é sentando, é levantando, é caminhando pelo caminho. É assim que nós devemos fazer. E nós só vamos receber milagres se nós nos humilhar diante do Senhor. É tempo de milagres. Mas nós precisamos nos descer, nós precisamos de descer. Nós não podemos receber milagres da maneira que nós estamos. Eu, pelo menos, do jeito que eu estou, não posso. Eu preciso me curvar diante do Senhor. Eu preciso me humilhar diante de Deus. Eu preciso me entregar ao Senhor para que o Senhor possa fazer milagre no nosso meio. Porque lá, quando Josué falou com o povo, ele falou: santificai, e amanhã o Senhor fará maravilha no meio de nós. Antes nós temos que nos humilhar diante de Deus, para depois o Senhor ouvir e nos entregar aquilo que nós estamos pedindo. E as nossas crianças também, elas vão aprender com nós que nós devemos nos humilhar diante de Deus, pedir perdão, viver uma vida diferente. Foi isso que o Espírito Santo pôs no meu coração. E ele, quando estava para destruir aquela cidade, olha, o governador, todo mundo, lá de cima até o menor, a palavra de Deus fala assim, Deus do grande até o menor, eles se humilharam e jejuaram diante do Senhor. E o Senhor, que tinha um propósito de destruir aquela cidade, ele mudou de ideia. Eu falo assim, o Senhor resolveu a não fazer aquilo. Por quê? Porque aquele povo se humilhou diante do Senhor. E nós devemos, nós teremos milagres, nós teremos milagres, vamos nos humilhar diante do Senhor. Vamos dobrar-nos diante de Deus e ensinar as nossas crianças também. E essa é a minha palavra. Eu agradeço a oportunidade, agradeço ao pastor Alexandre por ter me convidado a mim, e agradeço a igreja por ouvir a palavra. Em nome de Jesus.
Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Obrigado. Nós estamos alegre e feliz. Por favor, coloque o no lugar. Glória a Deus. Nós queremos apresentar os irmãos que se encontram conosco. Quero começar com a tribuna. Por favor, evangelista João Paulo. Você pode chegar aqui, irmão. A família. Inclusive, quem está acompanhando? A irmã Andréia. Os filhos. Tem mais alguém lá da sede? A irmã Celina. Cadê a irmã Celina? É a líder das crianças de Araguari. Então, está lá, nossa irmã. Marcelina, pode vir para cá, só vai sentar aqui junto com a minha mulher. Pode vir para cá. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Deus te abençoe, viu? Também está o presbítero irmão Milton, meu amigo, já de longas datas, congregando junto. Nome de Deus. Com ele está a esposa, a Silvana, e Suzana e família. Paulo, faz assim com a mão. Está lá. Glória a Deus. Deus abençoe vocês, viu? Estamos muito felizes. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Também. Do lado do bairro Gutierrez, Marlena. Fica de pé, Marlena. Que alegria tê-la conosco aqui nesta noite, viu? Marlena, tem algum obreiro que está junto com a senhora? Quem? Ah, o irmão Milton. O irmão Milton, irmão Mariana, nós vamos travar uma guerra de oração. Viu? Esse irmão Milton, eu vou falar para a senhora, viu? Nós temos um carinho especial por ele. É mesmo. Glória a Deus. Aleluia. Sim. Amém. Que bênção! Todos os novos convertidos, fica de pé. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Que bênção! Glória a Deus! Quem mais? Quem mais lá do bairro Gutierrez está aqui? Está junto com a irmã Helena? Tem mais alguém? Fica de pé, mas. Glória a Deus! Nós estamos felizes com a presença de vocês. E o que nós queremos dizer é para vocês voltar novamente, viu? Aleluia! Deus abençoe. Leva um abraço para o pastor Abel e a paz do Senhor para a igreja, viu, irmão? Glória a Deus. Também, irmã Luciene. Luciene, mãe do irmão da irmã Nayara. Aonde está? Glória a Deus. Aleluia. Também, irmã missionária Marcilene, da cidade de Campo Grande. Onde está? Está lá, irmã. Glória a Deus. Tem alguém com a senhora, irmã? Que está acompanhando? Fica de pé, casal. Glória a Deus. Aquela é os irmãos. Aleluia. Nossos irmãos aqui. Glória a Deus. Nós estamos felizes com a presença de vocês, viu, irmã? Aleluia. Vamos dar um bem-vindo? Um, dois, três. Seja em nome do Senhor Jesus. Todos são bem-vindos. Todos são bem-vindos. Amém? Glória a Deus. Marcelina, vem sentar aqui junto com a irmã. Aleluia. Glória a Deus. Devolvo aqui a palavra a quem dentro. Ah! O que é mesmo, irmão? Me perdoa. Quero apresentar as cantoras convidadas. Vem cá, a Ana Luísa. Fica de pé, aqui, fica aqui. Fica bem na frente, aqui para os irmãos verem. E a Maria Luísa. Aí, diz, vira lá para a igreja. Pra igreja. Essas são as cantoras de hoje, viu, irmãos? Aleluia. Foi convidada para adorar a Deus aqui nesse mundo hoje. E o preletor, cooperador, irmão Jackson Mariano. Fica de pé, irmão Jackson. Está aí. Glória a Deus, aleluia. Guarda a mesma idade das cantoras.
Aleluia, é bênção de Deus. Vamos dar um bem-vindo? Um, dois, três. Seja bem-vindos em nome de Jesus. Irmãos, olha para mim. Sim. É mesmo? Pede eles para ficar de pé. Aonde está? Está aí. Glória a Deus. Amém. Que maravilha. Nós estamos felizes com a presença de vocês, viu? Dá um abraço neles aí, mamãe. Isso. Sim. Oi? Da Igreja Batista. Deus abençoe. Ora. Oh. É mesmo. Ele veio. Cadê o Vô Murilo? Vô Murilo, fica de pé aí. Está aí, nós estamos felizes com a sua presença, viu, Vô Murilo? Deus te abençoe, viu? Amém. Glória a Deus. Crianças, olha para cá. Ó, vocês estão na casa de Deus. Viu? O culto é de vocês, vocês têm que ter reverência, têm que adorar a Deus. Ó, glória a Deus e aleluia, pode falar. Agora não pode gritar aqui, tá certo? Com o coleguinha, com o irmão, com a mamãe, com o papai, não. Agora gritar glória a Deus pode, tá certo? Amém? Aleluia. Eu quero convidar vocês. Deixa eu fazer o convite. Eu quero convidar todos para estar aqui no final de semana. Viu? Porque nós já temos junto quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. E eu quero dizer para vocês que domingo de manhã será uma manhã de milagres. E nós queremos convidar todos vocês. O nosso café da manhã vai estar a partir das 8 horas. 9 horas encerra, começa aqui a manhã de milagres. Meio-dia será servido o almoço para todos. Jantar no sábado, após o culto, e jantar no domingo. Todos são convidados para estar aqui. Amém? Oi? Mas escondeu. Então nós vamos agora. A irmã está pedindo para orar, para nós recolher uma poderosa oferta para a obra de Deus. Vem cá, irmã Helena. Vem cá para a senhora fazer essa oração. A senhora vai orar para multiplicar sua oferta, tá certo? Deus abençoe, amém. Glória a Deus, aleluia. E logo após, a irmã Miriam está com a palavra. Glória a Deus. Senhor, nós queremos ungir esse dinheiro que o Senhor nos deu.
glória para o Senhor mesmo. Meu Pai, ante Deus, soberano, abençoa a mesa do teu povo, abençoa a tua roupa. Joga por terra as crenças, joga por terra, meu Pai,
Jesus hoje. Dá um amém pra isso. Eu quero que deixar uma meditação. Gostei do amém. Esse tá querido. Esperou todo mundo dar um amém pra ele estar sozinho. Pra todo mundo ouvir. Eu quero que deixar uma meditação das crianças, mas em especial da igreja. Deuteronômio 6, capítulo 6, versículo 6 e 7. Minha leitura é um pouquinho diferente. Presta bastante atenção, papai, mamãe, vovô, vovó. Que todas estas palavras que hoje te ordeno estejam em teu coração. Crianças também. Que toda palavra, ó, qual palavra? De Deus. Que hoje te ordeno esteja em seu coração. Tu vais agora para a família. Tu vais ensinarás com todo zelo e perseverança a teus filhos. Conversarás sobre as escrituras quando estiveres sentado em tua casa, quando estiveres andando pelo caminho, ao deitar-se e ao levantar-se. Essa palavra Deus colocou no meu coração. E algo que eu tenho meditado muito sobre ela. Porque hoje nós temos tanta coisa na nossa vida que não sobra mais tempo. Mas nós não podemos esquecer que essa palavra tem que acordar comigo e dormir comigo. Ela tem que acordar com as crianças e dormir com as crianças. Ir para a escola com as crianças. Voltar da escola com as crianças. Estar em casa brincando com as crianças. Isso tem que chamar muita atenção. Se você puder tirar meia hora daquele aparelhinho da mão do seu filho, seu neto, seu sobrinho, sua criança, e colocar a palavra de Deus, você pode ter certeza. Tudo vai mudar na vida dela. Tudo. Ai, Marcelina, esses dias eu recebi muita mãe me procurando. Meu filho está com dificuldade na escola. O que, que eu vou fazer? Para ele falar a rotina dele. A hora que a mãe fala a rotina dele, ele tira metade dessa rotina. Ele vai mudar a aprendizagem dele. Agora imagina a palavra de Deus. Crianças, não deixem de ler a palavra de Deus. Quem matou Sansão? Eu sabia. Vocês ouviram quem matou Sansão? Foi Davi? Quem matou Golias? Que foi Davi? Ninguém matou Sansão. Ele morreu pela Thank you.
família, paz do Senhor Jesus? Amém. Irmãos, tá bonito, não? Tá feio. Vai ficar feio no vídeo. E não é só as crianças que estão conversando com nós, não. Esse tempinho que eu vim pedir aqui é para nós ficar caladinho um pouco. Irmãos, tá demais. Tá feio. Os nossos visitantes estão sem entender. Praticamente, se a gente não tem um tempo, a gente não entende o que está tentando. Então, irmãos, eu prometo que vou ficar arrumadinha nessa baracinha. E vocês também, em nome de Jesus, vão ficar arrumados. Principalmente na hora da mensagem. Vamos só glorificar a Deus. Porque Deus vai fazer algo tremendo com nosso Deus. Thank you.
Irmãos, nós vamos ouvir a mensagem de Deus. Bom, Jackson, pode chegar aqui. Você vai estar iniciando agora a palavra do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Que Deus te abençoe. Vamos fazer a oração. Glória a Deus. Vamos ficar de pé. Bom, João Paulo faz a oração. Bom, Jackson está com a palavra. Querida igreja, a paz do Senhor Jesus. Oremos ao Senhor. Querido Deus, nós te damos graças e louvores por esta noite estarmos na tua casa, na tua presença. Podemos celebrar com alegria este culto de adoração ao teu nome. Ó Pai, nós encaminhamos este momento para a ministração da tua palavra. Sabemos que o teu filho já está nas tuas mãos. Que segundo a graça do teu Espírito, o Senhor possa usá-lo e que as vidas desta noite possam ser alimentadas pela tua palavra, ó Deus, e cada coração tocado pelo teu Santo Espírito. A ti agradecemos e louvamos e lhe pedimos, fale conosco em nome de Jesus. Amém. Eu desejo cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém. A paz do Senhor, crianças. Amém. A paz do Senhor Jesus, crianças. Amém. Os irmãos já sabem como o irmão Jackson ministra quando é para criança. Eu gostaria que a igreja pode se assentar em nome de Jesus. Eu gostaria de convidar todas as crianças à frente, por favor. Marco, vamos ter que dar uma chegadinha. Todas as crianças à frente, de frente para o tio Jackson, de frente para o irmão Jackson, de frente, de pé. Todas as crianças, com espaçamento de um bracinho para o outro. Isso. Todos. Jesus tem milagre para fazer nesta noite. Eu vim aqui como mensageiro de Deus, como profeta sobre a vida desta igreja, sobre a vida destas crianças. O irmão Jackson vai esperar. Quem lembra qual é a companheira de ministração do tio Jackson? Quem lembra qual é o nome dela? Hã? Quem lembra dela? Qual é o nome dela? Será que a Bia veio hoje, gente? Será que a Bia veio hoje? Vamos chamar a Bia? Vamos chamar a Bia? Vamos chamar a Bia? Vamos chamar a Bia no 3? 1, 2, 3. Bia! Ixa, será que ela veio, meu Deus? Vamos de novo, mais uma vez. Um, dois e já. Yeah! Ah, quem chegou? Bia, que bom, paz do Senhor Jesus que nós. Bia, como você está depois que conheceu o Senhor Jesus? Thank you.
Um, dois, três. Igreja, fala para esse irmão, pro Léo. Fala para esse irmão. O que é que nós falamos para os visitantes? Então nós vamos aproveitar a presença dos nossos dois amiguinhos e nós vamos cantar. Só as crianças, a igreja vai ficar sentadinha e eu quero você animada aí. Vamos lá, o orquestra ensaiou bem bonito. Nós vamos cantar a alegria do Senhor Jesus. Você acredita que enquanto nós estamos ministrando, Jesus pode visitar você neste momento? E curar, quem sabe, é uma enfermidade que está no seu corpo. Quem sabe é uma depressão. Quem sabe é um trauma de infância que você tem. E Jesus está aqui hoje para curar essa criança que está dentro de você. Vamos declarar que a alegria do Senhor é nossa força. Eu vou repetir ainda hoje, viu, né? Jesus tem um milagre para fazer na sua vida. Amém. Fica aqui, vamos prestar atenção, vamos lá. Quem vai dar um pulo? Estamos em uma festividade do nosso tempo.
Um, dois e. Nós estamos em uma festividade que o nosso tema é sobre tempo de mim. Então vamos repetir todos juntos? É tempo de mim. E hoje o texto que o irmão Jackson vai utilizar para a nossa reflexão, Hebreus capítulo 13, versículo 8. Pode ficar sentado como as crianças estão. Projeta para nós Hebreus 13, 8. Quem sabe o que é milagre? Você sabe, filho? Fica o amarelo, por favor, e me dá o retorno aqui para nós, por gentileza. Deixa.
nós vamos pedir muito mais do que muitos apóstolos discípulos pediram e fizeram muito mais milagres do que mesmo Jesus fez. Do Zé? Não! Ah, mas quer dizer que criança precisa
aprender a esperar o tempo certo de falar. Pode passar o slide. Nesse milagre, Bia, ele é.
pessoa. O que aconteceu com o Miguel? Hã? Yeah.
libertou ele daquilo que aprisionava. E quando Jesus nos liberta daquilo que nos aprisiona, o que, que acontece com a gente? Nós ficamos livres. Livres. Eu quero ver as crianças orarem, as crianças que não vão entender essa aula.
Eu quero ver as crianças orarem. Quero ver vocês orarem, olhem. Eu quero que vocês orem. Apresentem ao Senhor Jesus quanto é o milagre que você precisa de Jesus. E eu quero ministrar uma infância protegida sobre a vida dessas crianças. Quero ministrar um milagre sobre a vida dessas crianças agora. E nós vamos ministrar para Jesus passar lá na sua casa também. Amém. Eu vejo pais que precisam ter reconciliação dentro dos lares. E às vezes você está preocupado pensando que o problema do seu filho é algo que é solucionado pelo médico. Não. É um conserto dentro da sua casa. Para de querer usar outros artifícios, outras artimanhas. Para querer justificar uma falha que às vezes são negligência dos pais. Negligências nossas. Eu quero ministrar agora. Tem criança que já está sentindo a presença de Deus. Senta a mão para cá. Senhor Jesus, começa a tocar com essas de cada uma delas. Começa a tocar. Começa a tocar, Jesus. Quebra essa resistência agora. Quebra essa resistência agora. Eu profetizo na vida dessas crianças um grande milagre. Eu profetizo um grande milagre de libertação sobre a vida dessas crianças. Ramanai de canta lá no chão. Eu quero profetizar o batismo do Espírito Santo sobre a vida dessas crianças. Senhor, eu profetizo. Comece a abrir a mão e falar com o Senhor Jesus. Para de olhar para o lado. Em nome de Jesus. Thank you.
aplaudir o Senhor, o Senhor é o nosso pastor. Que tá com a mão no ritmo?